Olá, estamos chegando com o nosso programa Conexão Geral. É sempre muito bom estar aqui com você. Digo que é um prazer muito grande estar voltando e sempre estar aqui apresentando esse programa, levando informação, opinião, logicamente com a sua participação também, né? Eu lembro que você também pode participar conosco usando o nosso contato de WhatsApp. Vou colocar na tela para você, está aí o 319-8775-1523. Tem também o nosso e-mail, está aí para você. Nosso e-mail é o contato tvsl@gmail.com.br. Olha, gente, vamos falar sobre as principais informações deste programa de hoje. Vamos trazer atualização para você, né, dos números da pandemia em Sete Lagoas, também em Minas Gerais. Vamos falar de um caos, né? Caos na Etiópia. Várias pessoas passando fome na Etiópia. Vamos falar também sobre pessoas que trabalham na reciclagem de vidro na cidade de Diamantina, né, com a coleta dos vidros. Vamos falar também, trazendo lá de Curvelo, trazer para você uma exposição de fotografia da Zuzu Angel. Tem mais, gente. Vamos falar de futebol também, né? Por que não? Aniversário ontem do Democrata aqui em Sete Lagoas, com uma live. Aniversário do Inhaumense, fazendo 100 anos na cidade de Inhaúma. E também vamos falar do futebol, né? Por que não falar do Lisca, que deixa o América, pediu demissão, né? E vai para, quem sabe, aí outro clube, né? Muita gente dizendo que ele pode retornar para o Rio Grande do Sul e encarar lá o Internacional. Será? É rapidinho, já voltamos para o nosso primeiro bloco aqui do Conexão Geral. Tem muita informação legal para você. Confere aí nosso primeiro intervalo. Atenção, anistia prorrogada, a oportunidade que você queria. Se você tem alguma dívida com o município, agora ficou fácil de pagar. Pagando a parcela única até 16 de julho, você tem 100% de desconto no pagamento à vista. Até 16 de julho, pague 90% em até duas parcelas, 80% em até três parcelas, 70% em até quatro parcelas, 60% em até cinco parcelas e 50% em até seis parcelas. Os descontos são sobre juros e multas e as parcelas devem ser iguais ou consecutivas. Condições válidas para todos os tributos municipais. Faça seu agendamento pelos telefones 2550-0837 ou 2106-0100. Prefeitura de Sete Lagoas. IPTU 2021. Você contribui, a cidade evolui. Aproveite as condições especiais de pagamento. Pagando antecipado até 12 de julho, você ganha desconto de 5%. Ou você pode parcelar em até 6 vezes. Com vencimento todo dia 12, a partir de 12 de julho. Taxa de lixo com vencimento em 12 de julho. Prefeitura de Sete Lagoas. Já estamos de volta, Conexão Geral, TV Sete Lagoas, ao vivo pelo Facebook, pelo YouTube, pelo aplicativo da TV Sete Lagoas, pelo nosso site www.tvsetelagoas.com.br e também ao vivo pelo canal 8 da Claro TV a cabo aqui em Sete Lagoas. Vamos começar já com a previsão do tempo para você. A semana começou com tempo firme na região sudeste do Brasil. E na terça-feira, por causa de algumas áreas de instabilidade, tem previsão para algumas pancadas de chuva, mas apenas no noroeste de Minas Gerais. Trata-se de uma chuva fora de época, ela é localizada e ela virá com baixíssimos acumulados, no máximo 6 milímetros estão previstos. E as outras áreas do sudeste, por enquanto, seguem com tempo firme. Na capital paulista, a terça deve começar com 13 graus.
E à tarde, mesmo com sol, a máxima não passa dos 22 graus. Na região de Vitória, o dia amanhece com 15 graus e a máxima prevista é de 28 graus. O Rio de Janeiro terá máxima de 27 graus no período da tarde. Muito bem, Thaís, você conferindo a região sudeste. A gente já teve uma madrugada um pouco mais frio, né? O pessoal falou ontem que Belo Horizonte talvez chegaria até aos 10 graus nesta madrugada. Se alguém de BH tiver passado por isso, manda um recado para a gente aqui, né? Manda a sua mensagem que a gente vai confirmar se realmente chegou em 10 graus. Vamos atualizar agora então os números da pandemia, né, do coronavírus aqui na cidade de Sete Lagoas, com a matéria direto da Prefeitura. Sete Lagoas inicia a terceira semana de junho com 20.231 contaminações por Covid desde o início da pandemia, com a confirmação de mais 192 casos no fim de semana, 88 mulheres e 104 homens. Estão sendo monitoradas pela Secretaria Municipal de Saúde 1.272 pessoas e 5.026 já tiveram acompanhamento concluído. Os testes negativos somam 39.263 desde o início da pandemia. 5 óbitos em decorrência de complicações da Covid foram confirmados. Na sexta-feira, dia 11, um homem de 47 anos na Unimed. No sábado, dia 12, um homem de 45 anos no Hospital Municipal, um homem de 61 anos na Unimed e um homem de 82 anos no Hospital Nossa Senhora das Graças. E neste domingo, dia 13, um homem de 77 anos na UPA. Assim, a cidade chega a 541 óbitos, 36 pacientes hospitalizados com resultado positivo, 256 pessoas em isolamento domiciliar e 19.398 já curados. Dos 93 internados hoje, 45 estão em UTI e 48 em enfermaria. Entre os internados em UTI, são 22 de Sete Lagoas e 23 de outras cidades da região, sendo 6 de Papagaios, 4 de Pompéu, 4 de Maravilhas, 3 de Parauapeba e os demais de Prudente de Moraes, Inhaúma, Caetanópolis, Cachoeira da Prata, Fortuna de Minas e Belo Horizonte. Entre os internados, 79 testaram positivo para a Covid, 3 tiveram resultado negativo e 11 aguardam resultados de exames. No Hospital Nossa Senhora das Graças, são 10 internações, sendo 4 em UTI, uma delas em leito do SUS. No Hospital Municipal estão 51 internados, sendo 28 em UTI. No Hospital da Unimed, são 17 pacientes internados, sendo 7 em UTI. E na UPA, estão hoje 15 internados, 6 deles em UTI. Somando-se todos os leitos de UTI Covid na cidade, tanto públicos quanto particulares, a taxa de ocupação está em 81,8%. Considerando apenas os leitos de UTI do SUS, esse índice está em 85,3%. Hoje se vacinaram os profissionais da educação infantil a partir dos 18 anos e as forças de segurança pública a partir dos 34 anos de idade. Seguindo o Plano Nacional de Imunização contra a Covid-19, a Prefeitura de Sete Lagoas aplica a primeira dose da vacina em pessoas com 59, 58 e 57 anos de idade entre terça e quinta-feira. Também foi montado um cronograma para vacinação de gestantes e puérperas de diferentes idades a partir dos 25 anos. Para as pessoas de 59 anos, a primeira dose será aplicada nesta terça-feira, dia 15 de junho, em 3 locais. Quem for a pé deve ir ao ginásio Dr. Márcio Paulino. Já os estacionamentos do Shopping Sete Lagoas e da Faculdade Ciência da Vida, que fica na Avenida Prefeito Alberto Moura, número 12.632, no bairro das Indústrias, haverá o sistema de drive-thru, onde as pessoas se vacinam dentro dos carros. Para as pessoas de 58 anos, a primeira dose será aplicada na quarta-feira, 16 de junho, também em 3 locais. Quem for a pé deve ir ao ginásio Dr. Márcio Paulino, na Praça da Feirinha, e quem for de carro deve ir aos estacionamentos das Faculdades Atenas, que fica na Prefeito Alberto Moura, ao lado da Bombril, e também no Unifem, na Rua Pedra Grande, em sistema drive-thru. O horário é de 9 da manhã às 5 da tarde. Já quem tem 57 anos recebe a primeira dose na quinta-feira, dia 17 de junho, novamente em 3 locais. A pé, no ginásio Dr. Márcio Paulino, na Praça da Feirinha, e para quem for de carro, nos estacionamentos do Shopping Sete Lagoas
e da Faculdade Ciências da Vida, também na Prefeito Alberto Moura, número 12.632, no bairro das Indústrias, em sistema de drive-thru. Lembrando que para as três idades, o horário é de 9 da manhã às 5 da tarde. Os documentos necessários para todas as idades são a identidade com foto, o cartão do SUS ou CPF e o comprovante de endereço em nome da pessoa. Aqueles que não têm comprovante devem solicitar junto ao ASF mais próximo de casa. As pessoas acamadas ou com dificuldade de locomoção devem solicitar a vacinação em domicílio, ligando para o seu posto de saúde de referência. Outro grupo que também se vacina essa semana são as gestantes e puérperas até 45 dias após o parto. Na terça, dia 15 de junho, a partir de 40 anos, na quarta, a partir de 35 anos, na quinta, a partir dos 30 anos e na sexta, a partir dos 25 anos. O local de vacinação será a Clínica Inovar, que fica na rua Nestor Andrade, número 142, bairro Chácara do Paiva. O horário é de 9 da manhã às 4 da tarde. E os documentos necessários são o comprovante da condição de gestante ou puérpera até os 45 dias após o parto, comprovante de endereço em nome da pessoa, cartão do SUS ou CPF. De acordo com o secretário municipal de saúde, Dr. Flávio Pimenta, até o momento, apesar da declaração do governador do estado, a Secretaria Municipal de Saúde ainda não recebeu nenhuma nota técnica ou planilha com previsão de envio de doses para as lactantes. Tão logo essas informações sejam repassadas ao município, uma previsão de disponibilização da vacina será feita e a população será informada. O secretário esclarece que a Secretaria Municipal de Saúde não estoca doses. Nossos esforços, incluindo parcerias com drogarias e clínicas particulares, é fazer com que a vacina chegue à população o mais rápido possível. Aproveite e doe 1 quilo de alimento não perecível na campanha Vacinação Solidária. Até o momento, mais de 6 toneladas de alimentos já foram doadas. A campanha é uma realização da Prefeitura de Sete Lagoas, com apoio do Sicoobi Credisete e da CDL Sete Lagoas. Até esta sexta-feira, dia 11 de junho, receberam a primeira dose da vacina 59.326 pessoas. Já a segunda dose foi aplicada em 27.189 pessoas. Continue seguindo as recomendações de uso de máscara, higiene frequente das mãos e distanciamento social. Muito bem, está aí conferindo então, né, a atualização completa da pandemia do coronavírus, o vacinômetro aqui em Sete Lagoas. Já temos aí quase 100 mil doses aplicadas em Sete Lagoas. É uma vacinação inédita, um trabalho muito bem feito da Secretaria de Saúde de Sete Lagoas, e a gente torcendo aí, né, para que essa vacina chegue mais rápido, né, porque já estamos nos 57 anos, né? Queira que daqui a 30 dias a gente chegue aí pelo menos aos 45, né? A vacina é que falta, né? Porque o trabalho tem sido muito bem feito e aí a gente fica torcendo para que realmente chegue mais vacinas. Vamos ver se, né, a negociação, né, que a gente ouve falar o tempo todo, aconteça para que as vacinas cheguem o mais rápido possível, né? O governador de São Paulo disse que vai vacinar toda a população do estado até setembro, né? Já pensou se a gente conseguisse isso também? Seria ótimo. Precisamos de voltar a vida ao normal. Mas lembrando, né, que a gente não pode relaxar, que os cuidados ainda devem ser cumpridos aí por todas as pessoas. Não esquece de lavar a mão, não ficar colocando a mão no olho, na boca e também no nariz, porque é muito perigoso ainda você se contaminar. Mesmo que você tomou a vacina, você ainda pode pegar o coronavírus, né? É mais leve, mas você pode pegar. Vamos conferir agora como é que está a situação do coronavírus no estado de Minas Gerais. Vamos lá. Mais de 100 escolas estaduais retomam as atividades nesta segunda-feira. O retorno foi autorizado pelo Tribunal de Justiça de Minas após a avaliação do protocolo sanitário adotado pela Secretaria de Estado de Educação. Os professores e diretores de 37 municípios que estão nas ondas verde e amarela do programa Minas Consciente voltam para as escolas uma semana antes do retorno de cerca de 49 mil alunos no estado, previsto para o dia 21. Belo Horizonte não está na lista e nenhuma cidade da região metropolitana. O protocolo sanitário prevê o distanciamento mínimo de 1,5 metro entre os estudantes dentro das salas de aula,
com alternância de semanas de trabalho presencial e remoto. A retomada vai ser gradual e começa pelas turmas de primeiro ao quinto ano do ensino fundamental e é facultativa às famílias. E nas últimas 24 horas foram registradas 30 mortes pelo novo coronavírus no estado. A média móvel de óbitos subiu em Minas. Nos últimos 7 dias está em 212 óbitos por dia, um aumento de 7,3% em relação a 14 dias atrás. Também subiu a média de pessoas infectadas. Foram registrados 1.862 casos da doença, com uma média móvel de mais de 8.700 casos diários. Houve um aumento de 12,5% em relação a 14 dias. Os dados são do Boletim Epidemiológico da Secretaria de Estado de Saúde. Belo Horizonte vacina nesta semana trabalhadores da saúde com a segunda dose e grávidas com comorbidades ou que sejam trabalhadoras de serviços essenciais. A gestante precisa apresentar um documento que comprove o estado gestacional, como a carteira de acompanhamento do pré-natal ou um laudo médico. A puérpera deve apresentar declaração de nascido vivo, certidão de nascimento ou óbito. Confira os locais de vacinação no portal prefeitura.pbh.gov.br. De acordo com o vacinômetro do governo de Minas, até agora foram imunizadas com a primeira dose mais de 5 milhões e 400 mil pessoas. O número equivale a 24,75% da população mineira. Minas Gerais vai imunizar grávidas e lactantes sem comorbidades. A partir das próximas remessas de doses de vacina, esse grupo vai ser incluído como prioritário para ser imunizado contra a Covid. A inclusão foi aprovada pela Comissão Intergestores Bipartite da Secretaria de Estado de Saúde por ser um público em que foi constatado aumento na letalidade pelo coronavírus. Os imunizantes para este grupo não devem conter vetor viral por medida de segurança. Por isso, assim que novas remessas da Pfizer e da Coronavac chegarem ao estado, estas mulheres vão ser imunizadas. O Ministério da Saúde negocia vacinas para imunizar mais de 350 milhões de pessoas. As negociações da pasta com os laboratórios indicam que o governo se prepara para comprar mais de 660 milhões de doses de vacinas até o final do ano. Considerando as 38 milhões de unidades da Janssen, que demandam apenas uma única aplicação, o Brasil está negociando vacinas suficientes para imunizar o dobro da população adulta acima de 18 anos, estimada hoje em 160 milhões de pessoas. E a vacinação periódica contra a Covid pode custar 15 bilhões de reais por ano ao governo federal se a imunização precisar ser feita anual, como no caso da gripe. O país vai precisar desembolsar por ano mais de 3 bilhões de dólares. A projeção é do cientista de dados e professor do Centro Universitário UniBH, Braulio Couto. O Plantão Coronavírus volta amanhã. Até lá. Muito bem, tá aí, você conferiu, né, os números do coronavírus em Minas Gerais, em Sete Lagoas. A gente sabe que na segunda-feira não dá para trazer os números, né? Fica todo mundo correndo atrás desses números aí, mas segunda-feira está todo começando, o programa é de manhã, então a gente traz na terça-feira. Toda terça a gente faz essa atualização para você e expectativa aí de que realmente toda a população seja vacinada o mais rápido possível, né? O presidente Bolsonaro disse que o Brasil vacina todo mundo até dezembro, né? Seria bom se fosse um pouco antes, né? Ano que vem é um ano eleitoral, a gente já sabe que tudo está se ajeitando, né? Pensando nas eleições, quem diria? Agora tem gente, né, reclamando, prometendo greve, pessoal da saúde, querendo aí uma recompensa, querendo um aumento de salário, querendo uma reposição, e você sabe que os profissionais da saúde estão na linha de frente, realmente merecem o nosso respeito, merece a nossa consideração e, logicamente, merece ganhar bem também, porque não é fácil ficar na frente nesse momento difícil, né? É sempre, né? Sempre cuidar da saúde é difícil, mas nesse momento da pandemia é mais difícil. Vamos conferir o protesto deles aí. Olá, meu nome é Anderson Rodrigues, nós estamos aqui nesse movimento pedindo a aprovação do PL 2564, ou que pelo menos ele vá para... que passe pelo Senado, realmente, porque ele já foi aprovado como projeto de urgência e o presidente da casa, Rodrigo Pacheco, não segue o regimento da casa, que é para colocar ele em votação.
Nós pedimos, então, que coloquem em votação para que não haja a paralisação do dia 30. Essa paralisação ela é importante para mostrar o valor que a enfermagem tem. E lembrando que não é nenhuma chantagem, e sim uma necessidade que a enfermagem precisa que vote para que possa realmente continuar trabalhando com assistência de qualidade, igual sempre fez. Tá aí, gente. Profissionais da enfermagem querem um aumento. Já está lá no Senado, né? Tem que colocar para votar. A gente torce para que realmente tenha esse aumento, porque o Brasil tem uma defasagem de salário muito grande. Foi feito aí uma pesquisa, o salário mínimo deveria, né, para ficar mesmo no valor aí, tendo um padrão de qualidade de vida entre os brasileiros e os americanos, o salário mínimo teria que ser em torno de R$ 5.800. Já pensou? R$ 5.800, né? Para ter uma vida razoável. O salário mínimo é mil e pouco. Imagina os outros, né? Os outros profissionais. São poucos os profissionais que o salário chega a R$ 5.000, que realmente é muito difícil de manter uma família, manter pessoas, né? Com um salário tão baixo que é no Brasil. Vamos ao nosso primeiro intervalo. Já já voltamos com mais informação para você aqui no nosso Conexão Geral. Conheça a APAE de Sete Lagoas. A APAE é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos três setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e, para que a APAE possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 31 99749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAE de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Depois de um ano intenso, a pandemia ainda não passou. Eu sei que você também está cansado, mas antes de se expor, pense. Ninguém quer que você ou alguém da sua família venha para o hospital. Por isso, os cuidados precisam continuar. Nós seguimos trabalhando e o governo de Minas segue se esforçando para proteger os mineiros. Dobrou o número de leitos nos hospitais do estado. Está contratando mais profissionais de saúde. Distribuindo vacinas e providenciando a compra de novas doses. Mas o vírus ainda está agindo e o momento é grave. Por isso, o governo implantou a onda roxa como medida emergencial para não faltar assistência. Não podemos baixar a guarda nem descuidar. Por favor, faça a sua parte. Evite que o cansaço se transforme em tragédia. Minas Gerais. Governo diferente. Estado eficiente. Absurdo! Só agora esse homem resolveu tirar a água dos pneus. Tem gente que ainda faz de conta que a água parada só se acumula na casa ao lado. Daqui a pouco esses pratinhos viram ninho de mosquito. Cada um tem que fazer a sua parte. Dengue. Quando você culpa o vizinho, o mosquito ganha terreno. Mais atenção para a prevenção. É o governo do estado cuidando da saúde dos mineiros. Minas Gerais. Governo diferente. Estado eficiente.
IPTU 2021. Você contribui, a cidade evolui. Aproveite as condições especiais de pagamento. Pagando antecipado até 12 de julho, você ganha desconto de 5%. Ou você pode parcelar em até 6 vezes. Com vencimento todo dia 12, a partir de 12 de julho. Taxa de lixo com vencimento em 12 de julho. Prefeitura de Sete Lagoas. De volta com o nosso programa, lembrando para você que você pode participar conosco, mandando aí a sua mensagem. Está aí o nosso contato, 31987751523, também o nosso e-mail, que é o contato@tvsl.gmail.com, tá bom? Olha, você pode enviar o seu vídeo, pode mandar para a gente um vídeo, pode mandar para a gente aí uma sugestão, né, de matéria, pode mandar também alguma reportagem que você gostou para a gente repercutir aqui. Se você é artista, quer falar sobre o seu trabalho, quer mostrar alguma coisa da sua cidade, pode enviar para a gente, tá? A gente, várias coisas que a gente mostra aqui são desta forma. São pessoas que nos indicam para a gente fazer essa conexão geral. Quero lembrar também para vocês, tá, que a gente tem um apoio aqui sempre na TV Sete Lagoas das 5 Bits. Você que é empresário, você que é principalmente comerciante, precisa aí de um site, precisa de um e-commerce, só fazer contato, entra no site aí, você vai pegar o contato, é www.5bits.com.br. Uma empresa muito séria, profissionais muito competentes para ajudar você. Tem também a Faculdade Promove, www.faculdadepromove.com.br/7lagoas. Também parceira aqui do Tempo Esportivo e parceira também aqui da TV Sete Lagoas. Daqui a pouquinho, né, lembrando que sempre de 11 ao meio-dia e de 7 às 8 da noite, nós temos aqui na TV Sete Lagoas o programa Tempo Esportivo, com tudo sobre o esporte da nossa região e também de Minas Gerais. Vamos agora trazer para vocês, né, a fala aí do nosso governador Romeu Zema, né? Ele continua rodando o estado e falando aí também sobre os hospitais, né, que ele vai tentar aí colocar esse dinheiro da Vale para que os hospitais possam ser terminados, né? Tem hospital aí que tem mais de 10 anos que foi começado a construção e até hoje está parada. Vamos assistir o Romeu Zema. Minas Gerais, nos últimos anos, se transformou num cemitério de obras inacabadas. Uma delas está aqui junto comigo, que é o Hospital Regional de Teófilo Otoni, paralisado há muitos anos. Mas agora nós estamos mudando essa triste realidade. Estou aqui hoje em Teófilo Otoni para comunicar à cidade e a toda a região que as obras desse hospital tão desejado, tão importante, irá recomeçar em breve. E também vai proporcionar um atendimento médico muito melhor do que o atual e salvar muitas vidas. Muito bem, o Romeu Zema esteve aqui também, né? A gente está aguardando aí, falaram que vai fazer aí um apanhado para saber o que que tem que fazer, o que que não tem que fazer. A Assembleia também tem que votar para liberar esse dinheiro, então a gente está na espera, né? Como se diz, né? Colocar um palitinho no olho e ficar com o olho aberto esperando para ver o que que vai acontecer. Tomara que dê tudo certo, né? A gente precisa realmente do hospital regional funcionando aqui na nossa região. Sete Lagoas recebe uma carga muito grande, né, de pessoas desde lá de João Pinheiro, desde lá de Pompéu, né, de Pirapama, tudo vem para cá. A gente precisa realmente desse hospital funcionando. Gente, vamos trazer um exemplo bacana, uma matéria interessante, falando sobre a reciclagem, né? Reciclagem, várias cidades têm aí as associações que trabalham com reciclagem. Sete Lagoas a gente sabe também que tem posto até de descarga, né, de produtos. E na cidade de Diamantina fazendo aí um projeto bacana, né, para reciclagem do vidro, né, uma campanha para recolher os vidros, né, que a gente sabe que hoje em dia, principalmente com esse lance de vender as garrafas que não são retornáveis, muita gente deixa as garrafas ou no quintal ou em qualquer lugar na casa.
pessoa coloca na lata de lixo, é uma confusão com relação a essas garrafas, principalmente, né? Vamos ver então a matéria que vem lá da cidade de Diamantina sobre a reciclagem de vidro. Oi pessoal, eu sou a Jordânia, sou uma das associadas na Associação da Acorde. Estamos aqui hoje para pegar algumas doações que foi feita pelo Jumar. Uma grande quantidade de vidro foi doada e espero a colaboração de todos os moradores de Diamantina para poder estar doando para a gente, para aproveitar também a oportunidade. A prefeitura junto com a gente se disponibilizou para ajudar e estamos aí, esperamos que vocês entrem em contato com a Acorde para podermos estar fortalecendo cada dia mais e espero a colaboração de todos. Aí galera, estamos aqui presente com a nova Associação dos Catadores de Reciclagem Diamantina, Acorde, né? Estamos aqui doando uma certa quantia de recicláveis, que é vidros. Quem tiver vidro em casa pode começar, é só ligar o pessoal da prefeitura ou deixar na prefeitura, que o pessoal procura também em casa. É só doar, gente, vamos ajudar. Bacana. A Prefeitura Municipal de Diamantina e a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Agropecuário e Meio Ambiente não param de trabalhar para o desenvolvimento sustentável do nosso município. Hoje, lançamos a campanha de coleta de vidro em parceria com a Diamantina Reciclagem. Então, se você tem vidro em casa, no seu comércio, em algum estabelecimento, entre em contato, porque é uma ação muito importante que vai fortalecer a nova Associação dos Catadores. Vai gerar emprego, renda, além de contribuir para o meio ambiente ainda mais preservado. Tá aí, né, gente? A sustentabilidade, né, muito importante. É muito importante a gente trabalhar essa questão da limpeza, da reciclagem e da proteção do solo, da proteção da vegetação, né? Inclusive, eu quero chamar a atenção aqui, existe um partido no Brasil que chama Partido Verde. Eu sempre fui simpático a esse partido pelo nome, né? Partido Verde. Sempre falava que trabalhava sustentabilidade, falava que trabalhava aí o meio ambiente. Eu até cheguei a fazer parte aí, né, compor também da rede, né, a rede sustentabilidade, que foi, né, que depois veio do Partido Verde, que era muito ligado à Marina Silva, né. Hoje eu não faço parte de nenhum, né, graças a Deus. Não tenho nenhum partido político. Agora, eu quero chamar a atenção sobre essa questão do Partido Verde, né? E vou perguntar para você, o que você já viu falar sobre o Partido Verde nesses últimos tempos sendo feito com relação à sustentabilidade, à questão natural da terra, da água, né, da vegetação? A gente fica vendo, né, as pessoas usarem os partidos, se elegem, mas depois a gente não vê, né? E eu até sei que o presidente do Partido Verde é amigo meu aqui em Sete Lagoas, né, que é o Renato Gomes, está na Secretaria de Educação, mas eu não estou vendo nada, não estou vendo falar do Partido Verde com relação a nada de proteção, de ajuda, de sustentabilidade da cidade. Vai esse recado aí para o Partido Verde de Sete Lagoas. Vamos se movimentar, né? Já ouvi falar muitas ações de plantação de árvores, de trabalhos que eram feitos na cidade, proteção aos animais. Não estou vendo falar, né? Estou vendo falar aí só do rotineiro, né? Do cotidiano, do dia a dia, né? Não estou vendo mais falar. Tem que fazer jus ao partido, né? Tem que fazer jus ao partido. Se é verde, tem que fazer alguma coisa verde. Gente, vamos trazer agora para vocês uma matéria aqui da Prefeitura de Sete Lagoas, né? Um evento que aconteceu no final da semana passada aí, que é o CUB, né? Eu acho que eu não sei se a palavra correta é essa, uma oficina que teve, né, ali no centro da cidade, várias pessoas reuniram e a prefeitura disponibilizou essa matéria para a gente veicular para você saber os passos, né, o dia a dia da prefeitura, o que a prefeitura realmente está fazendo por Sete Lagoas, né, que diz que está fazendo muito, né, e as pessoas precisam de saber o que está acontecendo. A Prefeitura de Sete Lagoas, por meio da COURB, Coordenadoria de Ordenamento Urbano, um departamento da Central do Contribuinte, realizou na noite desta quarta-feira, dia 9, a oficina Diferenças entre a Lei de Uso e Ocupação do Solo e o Código de Obras e os procedimentos para a abertura de empresas na ACI de Sete Lagoas.
O público-alvo foi composto por empreendedores, profissionais do setor de construção civil e outros interessados. Na ocasião, também foram apresentados alguns serviços online disponibilizados nos últimos meses com o objetivo de desburocratizar e agilizar a abertura de empresas no município. Segundo o coordenador da COURB, Jonas Felisberto Dias, há diferenças importantes entre a Lei de Uso e Ocupação do Solo e o Código de Obras. O Código de Obras define o padrão da construção, define normas técnicas para você ter uma construção ambientalmente, higienicamente também, vamos dizer assim, né? Habitável. Quando você pega um alvará de construção, o Código de Obras limita o tempo que você vai poder construir, limita o padrão da sua construção, você vai ter X tempo para construir. Enquanto a Lei de Uso do Solo define a altimetria, define a taxa de ocupação, o uso, define a taxa de permeabilidade que você vai poder utilizar naquele local. E a nossa intenção aqui é deixar isso bem claro para você, cidadão, deixar isso bem claro para a população de Sete Lagoas, que tudo que estamos fazendo é para que a gente tenha uma cidade agradável, uma cidade ambientalmente sustentável, uma cidade boa e conservada ou recuperada para você morar. Tá aí, gente. Eu até já acompanhei lá no início, né, várias coisas sobre esse processo todo de liberação das licenças para construção na cidade, porque era muito burocrático, né? Agora ficou bem mais fácil você poder fazer muita coisa online, então assim, ajuda muito para a área da construção, né? Mas aí eu vou chamar a atenção, né? Eu não vi ninguém do Partido Verde lá. Se fala de construção, de uso do solo, de sustentabilidade, tá vendo, ó? A gente fala as coisas aqui e aponta, né? Logo a gente vê aí que, né, trata de uma questão social, de uma questão ambiental, porque deveria ter um partido, né, já que o Partido é Verde, está lá em cima, né, participando, sabendo de tudo, protegendo, ajudando a população. É isso aí. Gente, vamos trazer para vocês agora algo bacana, né, algo bom de se ver. Vamos trazer lá da cidade de Curvelo, né, uma exposição muito bacana, exposição de fotografias da famosa Zuzu Ângelo, né? Quem conhece Curvelo, quem é de Curvelo, conhece muito bem esse nome. Vamos passar para vocês conferirem aí essa grande exposição. Quem é essa mulher que canta sempre esse estribilho? Só queria embalar meu filho, que mora na escuridão do mar. Quem é essa mulher que canta sempre esse lamento? Só queria lembrar o tormento que fez o meu filho suspirar. Quem é essa mulher que canta sempre o mesmo arranjo? Só queria agasalhar meu anjo, me deixar seu corpo descansar. Quem é essa mulher que canta como dobra um sino? Cantar por meu menino, que ele já não pode mais cantar. Que lindo, hein, gente? É Zuzu Ângelo, uma pessoa muito famosa, muito conhecida, principalmente na região ali de Curvelo.
E parabéns para o pessoal aí que fez essa exposição, né? A gente teve aqui também em Sete Lagoas a exposição do Zacarias, né? Zacarias merecia até ser bem mais considerado, bem mais tratado aqui na cidade, né? O tempo vai passando e as coisas vão chegando no lugar, se Deus quiser. Vamos para mais um pequeno intervalo, já já nós voltamos. Atenção! Anistia prorrogada. A oportunidade que você queria. Se você tem alguma dívida com o município, agora ficou fácil de pagar. Pagando a parcela única até 16 de julho, você tem 100% de desconto no pagamento à vista. Até 16 de julho, pague 90% em até duas parcelas, 80% em até três parcelas, 70% em até quatro parcelas, 60% em até cinco parcelas e 50% em até seis parcelas. Os descontos são sobre juros e multas e as parcelas devem ser iguais ou consecutivas. Condições válidas para todos os tributos municipais. Faça seu agendamento pelos telefones 2550-0837 ou 2106-0100. Prefeitura de Sete Lagoas. Nesta casa, todo mundo tem TV por assinatura. Mas quem decide mesmo o que as crianças podem assistir são os pais. Na TV por assinatura não há restrição de horário para exibição de programas. Por isso, é possível bloquear conteúdos de acordo com a classificação indicativa através de uma senha. Seus filhos podem aproveitar uma programação de qualidade com toda a segurança. Para tirar dúvidas de como bloquear programas, canais ou horários, procure sua operadora. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer. Ele é transmitido pela saliva, espirro, tosse ou aperto de mãos. Os sintomas mais comuns são febre e tosse ou dificuldade para respirar. Para se prevenir, lave bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com o braço e não com as mãos. Mantenha os ambientes ventilados, não compartilhe objetos de uso pessoal e evite aglomerações. Caso apresente os sintomas, procure um posto de saúde. A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. De volta, gente, vamos falar agora da fome, da pobreza. A gente sempre traz aqui alguma matéria de fora, né, de fora do Brasil, e o destaque hoje vai ser para a Etiópia, esse país tão arrasado, tão pobre, e gente passando fome. Lembra daquela música, né, We Are the World? Foi feita há muitos anos, né, porque muitas pessoas passavam fome na África. E agora a gente traz para você essa matéria, para você ter uma consciência, né, de como está a sua vida, como tem gente muito pior do que você, né, esse pessoal passando fome lá na Etiópia. Vamos conferir. Mais de 350 mil pessoas em Tigré e na Etiópia estão sofrendo de fome, com outras milhões em risco. As pessoas estão em um nível de fome com mortalidade excessiva, disse esse analista das Nações Unidas. A maioria dos 5 milhões e meio de habitantes de Tigré precisa de ajuda alimentar. Em novembro, surgiram confrontos na região entre as tropas do governo, que contam com o apoio das forças da vizinha Eritreia na luta contra os rebeldes locais, além do antigo partido no poder da região. Mas, de acordo com o Ministério das Relações Exteriores da Etiópia, houve relatos de que as forças da Eritreia cometeram abusos aos direitos humanos, incluindo estupros, saques e assassinatos de civis. Grupos de ajuda humanitária culpam o conflito pela pior crise alimentar em uma década. E muitos
acabaram fugindo para regiões montanhosas. Estávamos nos escondendo e morando em uma caverna por mais de 3 meses por causa da guerra. Comíamos apenas cevada torrada. 6 pessoas morreram e tivemos que enterrá-las durante a noite, disse Tadesse Aregawi. Durante a oração semanal na Praça de São Pedro, no Vaticano, o Papa Francisco disse que o povo de Tigray está sofrendo de uma grave crise humanitária que está expondo os mais pobres à fome. Hoje a carestia, sei lá. Pois é. Quando a fome chega, né, gente, é difícil. Eu fico até sem palavras aqui, porque a gente anunciou aqui há pouco tempo que os ricos estão cada dia mais ricos, né? E os pobres cada dia mais pobres. Que país é esse? Tivemos um encontro aí do G7, do grupo, finalizou ontem, né? Vamos ver se eles façam alguma coisa para mudar a ordem mundial também, porque a ordem mundial está muito fora do eixo. Está muito difícil a convivência de pobres com ricos. Cada dia que passa, os pobres estão ficando mais pobres. Eu já falei, 5G vem aí, muita gente vai ficar sem emprego. Escreve isso que eu estou dizendo. Vamos falar agora sobre uma coisa bacana, né? A cidade vizinha de Inhaúma, o Inhaumense fazendo 100 anos. Parabéns ao Inhaumense, a todos aí da cidade de Inhaúma, comemorando também, né, essa data especial. Vamos assistir esta homenagem aqui ao Inhaúma. Eu sou Lúcio Santos Vieira, apelidado por Boneco, mais conhecido por Boneco. Então, eu comecei minha carreira aqui no Inhaumense. Foi assim que Messias buscou a gente lá na Manga para treinar no Inhaumense. Eu e Geraldo de Nicanor, colega meu que era centroavante do time de Tatico. E eu, meia esquerda do time de Tatico. Aí nós viemos treinando. Nós treinamos terça, quinta-feira e domingo já fomos titulados do Inhaumense. E por aí foi. Muitos anos jogando e tal. E daí por diante, fomos esbarrando aí contra esses times bons de Sete Lagoas, de Belo Horizonte, e sempre com um timão, um time excelente que tinha aqui no Inhaumense, que o povo aqui era uma coisa louca por causa do futebol daqui do Inhaúma, onde está mãe, Maria de Lourdes Vieira, Chica, mãe de Rony, Hortência, Zezé de Maria, a mãe de Elcio, filha mãe de Elcio, então muitas outras aí, se algumas outras, eu esqueci algumas outras, mas me perdoa porque eu não vou lembrar todo mundo, mas era uma coisa tão boa que tinha aqui na Inhaúma, era esse Inhaúma daqui de Inhaúma, esse time daqui da Inhaúma. As mulheres, 10 horas da manhã já estava com o almoço pronto, porque tinha que ir para o campo assistir o jogo de toda forma. Era um time massa que tinha aqui. Então todo mundo gostava do time. E eu fui jogando, depois caí para o segundo quadro. Depois fiz barrar no veterano de Maninho. E aos 56 anos, eu parei, porque não teve jeito de andar atrás dessa criançada, dessa meninada nova que tinha aí mais. Né? Aí veio Edinho, seu irmão, Edinho, Rony, joguei com o Rony, Joãozinho, essa turma aí, que aí continuou fazendo Inhaumense, disputando o campeonato do Inhaumense. Então antes de nós, tinha um time aí que era Miguel,
Zezé de Maria, Maninho, Siroca, Rui Aguiar, Marquinhos, Agenor, Miguel, uma turma, um time massa que tinha, né, Alma, antes de nós. Eu agradeço, eu tenho muito a agradecer o pessoal aqui de Alma, porque toda a vida eu vivo aqui em Alma, não me arrependo nunca de ter nascido aqui em Alma. Gosto, sou filho de Alma, gosto muito daqui, entendeu? E se eu ver uma pessoa falar mal daqui, eu fico muito mal satisfeito. Eu adoro Inhaúma, entendeu? Tá aí, gente, é o Inhaúma, né? Fazendo aí 100 anos, a gente também fazendo esta homenagem aqui, mandar um grande abraço para você de Inhaúma, que acompanha a gente também. Olha, ontem o técnico do América, o Lisca, né, pediu demissão. Vamos ver um pedacinho da fala aí do que aconteceu lá no América e como é que fica a situação agora, hein, gente? Será? Como é que vai ser? Boa tarde, imprensa mineira e torcida americana. Estamos aqui com o Lisca para fazer um comunicado. Logicamente contra a nossa vontade, mas o futebol é assim, ele tem ciclos, né? E o Lisca está com a gente há 1 ano e 4 meses e ele me procurou na parte da manhã hoje pedindo seu desligamento, dizendo que ele está esgotado e que ele entende que o melhor nesse momento é se afastar da direção técnica do América. A gente quer dizer primeiro para todos que a gente lamenta muito, entendeu ser irreversível a decisão dele e é agradecer ao Lisca por tudo que ele fez pelo clube, pelo esse trabalho belíssimo que foi realizado nesse 1 ano e 4 meses. E a gente deseja um bom descanso e toda a boa sorte do mundo para ele. Tá certo? Antes que vocês façam as perguntas, eu gostaria que o Lisca se despedisse e falasse um pouquinho dessa trajetória, dizendo antes, viu, Lisca, da dificuldade que está sendo para mim esse momento, porque realmente não gostaria que você saísse. Bom, boa tarde para todos. O momento é difícil para mim também, né, Salomão? A gente tem conversado aí desde quarta-feira, né? E como você, a nossa relação sempre foi muito transparente, muito correta, né? Primeiramente, eu queria agradecer a você, né, o presidente Marcos Salomão, pela oportunidade, né, que ele me deu há 1 ano e 4 meses atrás, quando pouca gente estava acreditando, né, Salomão? E você acreditou no meu trabalho. E a gente fez realmente um grande trabalho aqui, né? Peço desculpa, porque é difícil, né? Você sair de um clube como o América, num ambiente, né, que a gente tem, o respeito que todos, né, têm com o meu trabalho, com a minha pessoa, principalmente. Agradecer a todos os funcionários também, aqui representados, né? Pelo Estevam, pelo João. As tias lá do clube. Aos jogadores também. Torcida. Faltou pouco para a gente ser campeão, né? Tanto da Copa do Brasil, Série B, Campeonato Mineiro, mas conseguimos elevar o nome do América muito alto, representar muito bem o América, mas infelizmente, né, nessa troca, início de Campeonato Brasileiro, a gente não está conseguindo, né, os nossos objetivos, eu principalmente, né? E tive a liberdade, tenho essa liberdade com o Salomão, procurei ele hoje, porque na minha avaliação, melhor para todos nós, sabe? Melhor para o América. Olha, gente, é uma consciência, né? Eu nunca tinha visto isso. O técnico ser tão aberto assim, falar, não estou conseguindo. O Lisca realmente parece estar com algum problema de saúde, alguma coisa. E ele mesmo pediu demissão, né? Logicamente, o América vai colocar outro técnico. Ele até indicou aquele técnico que acabou de sair do Cruzeiro. Já teve no América também. Vamos torcer para que tudo dê certo, porque o América está na primeira divisão e a gente torce para que ele permaneça, né? Possa reagir, perdeu as duas primeiras partidas e a gente torcer para ele reagir e ficar, né? Pelo menos, pode ficar no último lugar, mas desde que ele fique mais um ano aí nessa patamar de cima aí do futebol brasileiro. E ontem foi aniversário do Democrata de Sete Lagoas. O Democrata fez uma live, né, como comemoração aí, com vários participantes. Não dá para mostrar todos, né, gente? Afinal de contas, a live foi mais de uma hora. Vamos mostrar, então, um pedacinho, né, que tem a fala aí do goleiro Gomes, que está de volta lá no Democrata. Garem lá no Cruzeiro, Atlético e América, ou em outros clubes do Brasil, preparados. Porque o menino vai lá, não tem uma base, não treinou numa equipe de base, não teve
pessoas para formá-lo. Ele chega no Cruzeiro Atlético e América, a demanda é muito, tem muito atleta de vários lugares do Brasil ali também fazendo a avaliação ali, e a gente vê que os garotos aqui de Minas Gerais estão ficando para trás. Muitas vezes com potencial, mas não competitivo. Exatamente, né? Porque não foi preparado. Tem que ter uma preparação desde o início. Né? E, infelizmente, hoje em Minas são poucas as equipes que fazem isso. Então, eu vejo aqui no Democrata esse potencial, mas aqui nós temos espaço, aqui, até mesmo nas arquibancadas aqui, de fazer algo muito, muito bacana aqui para receber esses atletas. Até atletas, né, que não moram aqui em Sete Lagoas também, atletas que moram na região. Sim. Não podem vir todos os dias, mas nós dependemos aqui, eu falo nós porque eu sinto parte do Democrata hoje, nós dependemos aqui de pessoas que queiram investir também nisso, né, para que o Democrata ele possa futuramente viver, né, mandar o futebol profissional através dos atletas que forem formados daqui. Né? Como antigamente, muitos saíram, a gente tem exemplo aqui do João, né, que teve a oportunidade de, a nível nacional, aí, ser mais que vencedor. Né, teve a minha oportunidade, o Paulinho jogou para fora do país também. Né, então, nós temos exemplos aqui, temos outros atletas. Né, então, eu tenho certeza que o Democrata bem estruturado tem possibilidade aqui de captar aqui em Sete Lagoas e região grandes jogadores para manter o clube, né, e a coisa continuar andando aí. É. Tá aí, gente, a participação aí, né, nessa live que foi feita ontem à noite pelo Democrata, comemorando mais um aniversário, e o Democrata se preparando, né, para disputar mais uma vez o módulo 2, né, tentar subir aí para o Campeonato Mineiro, poder participar da primeira, né, da elite aí do Campeonato Mineiro. E também, né, a comemoração aí por mais um aniversário com vários convidados especiais. Você vai poder ver mais sobre isso aí no programa Tempo Esportivo da TV Sete Lagoas. Quero agradecer a todos vocês que estiveram conosco, né? Amanhã a gente está de volta com mais um Conexão Geral. Um abraço, até o próximo.